E olhamos agora para os debates que marcaram o dia na Casa das Leis, onde voltou a estar sobre a mesa a proposta de lei de antidopagem no desporto. O documento foi aprovado na generalidade e segue agora para as análises nas comissões de especialidade. A proposta de lei antidopagem foi esta quarta-feira aprovada na generalidade com 176 votos a favor, nenhum voto contra e nenhuma abstenção. A proposta de lei em discussão, que dispõe de 6 capítulos, 9 secções e 74 artigos, foi remetida pelo Executivo angolano à Assembleia Nacional em forma de processo de urgência para não perigar a participação de Angola nos Jogos Olímpicos deste ano e noutras competições internacionais. Havia a necessidade de nós conformarmos o processo para enviar para a Boada. Esta foi a nossa grande preocupação. Tivemos que solicitar e foi anuído pela senhora Presidente também e trabalhado pelo senhor o Presidente dos Deputados e tivemos essa atividade hoje, essa ação. Foi por caráter mesmo de urgência, porque nós já estávamos próximo daquilo que era o encerramento e corrermos o risco, inclusive, de sairmos da competição. Em princípio foi isso. Mas temos agora a próxima reunião, que é na especialidade, onde nós também vamos debater outros temas. A realidade em Angola tem demonstrado que, apesar de todos os esforços desenvolvidos, o recurso ao uso de substâncias proibidas não atinge somente o desporto de alto rendimento, mas também jovens em idade escolar e utentes de ginásios de musculação, constituído para alguns países um problema de saúde pública. Quando há atenção a aspectos como a dopagem, significa que estamos já a fortalecer o profissionalismo dos atletas, não é? Porque a nível de competição, nós atletas de alto rendimento, que a dopagem é proibida. Saio muito satisfeita porque nós precisamos, não só para o desporto de alto rendimento, mas para aqueles praticantes amadores. Nós temos constatado aqui um frenesi em uso de anabolizantes e substâncias proibidas por parte dos jovens adolescentes na ânsia de terem resultados imediatos, não só na sua performance desportiva, mas também no seu aspecto físico, que tem certamente levado a que muitos jovens acarretem várias consequências para a sua saúde, muitos deles colocando em risco a sua própria vida. No final das discussões, a proposta de lei antidopagem de iniciativa do titular do Poder Executivo foi aprovada na generalidade por unanimidade. Obviamente que é uma proposta necessária e que requer claramente uma apreciação no bom sentido por parte da Assembleia Nacional para que possa sair daqui um resultado que venha exatamente regular da melhor maneira essa questão do combate ao doping. É extremamente importante que nós, dentro deste princípio de corrigir o que está mal e melhorar o que está bem, digamos numa lei e façamos com que este diploma traga todos os termos, traga todos os princípios para a nossa ordem jurídica e assim estamos em full compliance. Segundo o relatório de fundamentação, a luta contra a dopagem no desporto tem sido uma forma de preservar a saúde dos participantes de desportos, garantir a verdade esportiva e assegurar a prática de um desporto limpo, onde os princípios da ética e da verdade esportiva sejam rigorosamente respeitados.